Você é o homem da lei ou um fora da lei? Eu acho que um pouco dos dois. Eu preciso de um homem com uma boa mira e que tenha ética. Você está apto para isso? Eu não estaria aqui com a roupa de domingo se não estivesse. Por essas bandas, nós somos homens. Eles são só assassinos. Todos ladrões. Eu jurei proteger a todos. E não vou desistir disso. Construiu uma casa pra você? O que faria pra protegê-la? Pra mantê-la intacta? Eu vou contar até 5 pra vocês sumirem das minhas terras. Ona, você tem 2 balas nesse matador de pássaros. Então eu vou atirar 2 vezes em você. Só pra ter certeza. Se eu conseguir sair daqui, como eu posso fazer o que você faz? Você é leal e não tem muito medo. Mas o verdadeiro poder está debaixo do distintivo. Pronto pra cavalgar? Pensei que nunca fosse perguntar. Eu estou te avisando. Seus dias de perversidade acabaram.